Ô, Fábio, sai logo do telefone, vai começar o Red Kids. Ô, Claudinho, isso mesmo, foi isso que Jesus fez por nós. E isso. Ô, Claudinho, nossa, estou muito feliz porque você tomou uma decisão. Vai logo, Fábio. E hoje lá no céu tá tendo festa. Festa? Ô, Claudinho, ó, eu vou ter que desligar porque a gente vai ter que começar aqui o Red Kids. Mas, ó, não esquece, entra lá no YouTube, se inscreve, ativa o sininho, deixa um joinha pra gente. Mas, ó, vai agora porque já vai começar uma nova história, vai tá bom? Logo. Então, beleza, até mais, tchau. Ô, Fábio, a gente tá quase atrasado, o Red Kids vai começar e você no telefone. Ô, Marília, eu estava conversando com uma pessoa, me desculpa, mas é que essa semana eu tirei a semana pra conversar com os meus amigos. Aí, cada dia da semana eu liguei pra um. E hoje era o dia do Claudinho. E eu estava falando sobre Jesus pra eles. E sabe o que aconteceu? Claudinho, ele aceitou a Jesus como seu salvador. E hoje lá no céu tá tendo mó festa. Nossa, Fábio, que ideia legal que você teve. E você fez parte da vida do Claudinho e colocou em prática o que a gente aprendeu semana passada. Muito bom, Fábio. Isso parabéns. Mesmo. Você viu que legal? Deus me capacitou, ele me deu coragem, falou assim, vai com força que eu vou te ajudar. Eu estou super empolgado. Eu tô vendo que você tá empolgado mesmo, hein? E Marília, falando empolgado, vamos começar o nosso programa? Ah, mas é claro, calma aí. Esquadrão Red Kids. E aí, galerinha, sejam bem-vindos. Olá, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um episódio do Esquadrão Red Kids. E ó, aqui no Esquadrão Red Kids, nós temos aprendido histórias incríveis com crianças da Bíblia. Exatamente. Pra hoje a gente começar assim, bem forte e animado, que tal a gente ir ver o que, que o Eliandro tem preparado pra nós? Bora lá, eu vou apertar, vou chamar Clica ele, aí. Hein? Ai, que legal. Preparados, crianças? E ó, hoje a gente tem uma ideia muito legal. Todo mundo faz assim com o seu braço e todo mundo tá com o seu relógio imaginário. Quando o Fábio disser três, todo mundo clica juntos, tá bom? Preparados? Um, dois, três! Olá, crianças do Esquadrão Red Kids, tudo bem com vocês? Espero que sim. Ah, vocês têm treinado em casa? Eu estou sabendo que a Marília e o Fábio, eles têm treinado sim. Eles estão mais fortes, mais espertos. E vocês, têm também? Vamos então hoje para mais então? Vamos lá então, vamos começar com um alongamento. Mas lembre-se, prepare seu ambiente, seu espaço, cuidado com os móveis aí da sua casa, hein? Vamos lá? Cabeça em cima e embaixo. Em cima, embaixo. Olha agora, para um lado e para o outro. Para um lado e para o outro. E agora a cabeça vai olhar para o outro lado. Vamos lá. Continuem. Muito bem. Vamos pegar os dedinhos, ó, entrelaçar e lá na frente segurar. Segura, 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 segura. Solta. Mais uma vez. Entrelaça os dedos. Segura, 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 segura. Solta, muito bem. Agora, olha, coloca o braço aqui na frente e a mão no cotovelo e joga lá para trás. E segura. Isso, segura. Segurou? Troca agora. Mesma coisa com o outro braço. Segura, segura, segura. Aê! Com as mãos agora, nós vamos segurar o joelho aqui na frente, olha. Fica num pé só e equilibra. Equilibra, equilibra. Joia. O outro agora, equilibra, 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 muito bem. Agora, ó, pula aí no seu lugar um pouquinho, faz uma bobeirinha aí, ó. Aê, joia. Crianças, preparados então? Nós vamos fazer o seguinte, com o seu corpo, com os dois pés, nós vamos pular para frente e para trás. Para frente e para trás. Deixa eu ver. Isso! Para frente e para trás. E agora nós vamos pular para um lado e para o outro. Preparados? As duas pernas juntas. Pula de um lado. Pula para o outro. De um lado para o outro. Olha agora, crianças. Que tal? Deixa eu pensar. Bem, pensei. Você pegar aí na sua casa um material. Uma bola. Quer ver? Ah, apareceu.
pegue uma bola, escolhe uma bola aí na sua casa. Pode ser uma bola grande, pequena, média, escolha a bola, tudo bem? Bom, com a bola em mãos, nós vamos colocar a bola aqui, ó, no chão. Nós brincamos de pular para frente e para trás. Nós vamos agora pular para frente e para trás, por cima da bola. Uau, cuidado para não pisar na bola, hein? Cuidado, olha lá. Pulou para frente. Uou! E agora, gente, pular de costas. Vamos lá? De costas! Agora, ó, fica do ladinho da bola aqui e pula pro lado. Um, dois, três e já. Uou! Pro outro lado. Uou! Muito bem, gente! Pega agora a bola. Segura essa bola aí. Nós vamos fazer agora um seguinte com essa bola. Nós vamos lançar essa bola com as duas mãos para o alto e segurar. Vamos lá? Lançou. Segurou. Lançou. Segurou. Lançou a bola com as duas mãos. Opa! E segurou. Agora você vai lançar a bola com as duas mãos e vai receber essa bola apenas com uma das suas mãos. Olha lá. Lançou, segurou, lançou, segurou. Nós vamos agora lançar e segurar andando pelo ambiente aí da sua casa. Vamos lá então? Lançou, segurou, lançou, segurou. Vamos lá? Lança com as duas mãos e segura com uma. Lança com as duas e com a outra mão segura. Lançou, segurou, lançou, segurou. Deixa eu olhar bem aí. Nossa, quantas bolas flutuando, subindo e descendo. Joia. Gente, olha só. Agora nós vamos quicar essa bola no chão com as duas mãos. Quicou, segurou. Quicou, segurou. Nós vamos agora quicar duas vezes. Uma, duas, segurou. Uau. Três vezes. Uma, duas, três, segurou. E agora quatro vezes. Um, dois, três, quatro, segurou. Agora vem o desafio. Nós vamos ter que quicar essa bola apenas com uma das mãos. Uau! Uma das mãos. E andar pela casa. Quem consegue andar quicando essa bola aí, ó, na casa? Não deixa a bola escapar. Vamos lá? Joia! E quem consegue fazer isso de costas? Uou, hein? De costas! Uou! Muito bem! Crianças, aproveite o seu domingo, aproveite a sua semana e lembre-se, Esquadrão Red Kids mais forte! Beijo! Tchau, tchau! Eu amei essa ideia das crianças acionarem junto com a gente os nossos relógios. Nossa, foi sensacional. E uma coisa que não dá pra negar é que o Eliandro é muito bom, né? Nossa, ele mandou muito bem. Eu fiquei até cansado hoje, hein? Pois é. Mas foi incrível. Foi perfeito. Porque agora nós estamos preparados pra descobrir qual que é a criança da Bíblia que a gente vai ver hoje. Eu sei quem é. Então conta. Não posso contar. É uma surpresa. A assistente do Dr. Cabral vai contar pra gente junto com a galera deles, hein? Nossa, mas ô Fábio, será que a Bel tem o contato dela aqui no relógio pra gente poder chamar ela pra ela contar pra gente? Eu acho que tem sim. Vê aí, ó. Eu já achei aqui, mas aciona você. Deixa eu ver. Será que é esse aqui? Aê! Era esse mesmo. Bel, é com vocês, hein? Quem é? Sou eu, Dani. O Fabiano. Posso entrar? Pode entrar, Fabiano. Eu tô aqui na cozinha. E aí, Dani, que... Ah, não, já começaram as provas ou é só receita pro bolo? Não, que receita de bolo, o quê? Nem tem prova. É que eu tô me preparando pra viagem do sertão. Ai, eu tô ufa. Usando aquelas dicas que o Dr. Cabral deu pra gente. Nossa, aquelas dicas do Dr. Cabral foram muito boas pra gente. Eu tô sempre usando o dicionário, o Google. E eu confesso, Dani, que eu sempre tô apelando pra uma pessoa mais velha me ajudar. Mas, Dani... Qual o versículo que você está usando? Então, eu estou aqui estudando aquele versículo em que a criança leva 5 pães e 2 peixes para Jesus. Mas eu não estou entendendo muito bem o que quer dizer esse versículo.
Dani, logo você? Não sabendo de um versículo tão fácil assim? Um que não precisa nem de Google e nem dicionário para saber? Tá bom, né? Então, já que você é tão sabichão assim, então me fala o que significa esse versículo. Esse versículo significa algo muito importante que Deus nos ensina. Ah, vá. Mas o que exatamente? Ah, aí eu já não sei. Mas, Dani, tem outra dica que o Dr. Cabral falou pra gente usar. Que a gente pode ir até ele e perguntar. E assim a gente pode ter uma experiência incrível com Deus. Incrível! E aí, Dr. Cabral? Deixa eu adivinhar, aposto que viu mais um TikTok do Fabiano. Pra tá rindo desse jeito. Não, não, minha cara, Bel. Você se lembra que semana passada o Steve e o Jobs trocaram as nossas encomendas por maçãs? Como que eu ia esquecer? Pois é, só que dessa vez sou eu quem vai devolver a gentileza para eles. Mas como que vai devolver a gentileza? Eu troquei a entrega deles por... Aqueles dois cientistas malucos vão levar o maior susto quando receberem. Ai, Fabiano! Ai. Dani! Dani, venho aqui ver que o Steve e o Jobs estão acabando de receber a pegadinha que eu mandei. Eu adoro pegadinha! Ai, Fabiano! Desculpa, doutor. É que eu preciso de uma ajuda com um trecho aqui da Bíblia que eu não tô conseguindo entender muito bem. Eu acho que o assunto é sério. Quer saber, Bel? Eu vou deixar gravando aqui e depois a gente vê como é que foi. Boa, a reação, doutor. Do Steve e do Jobs. Deixa eu me ver. Ok. Está gravando. Com licença, garotinho. Vamos lá, Dani. Me diga, então, o que é que você não está conseguindo entender nessa passagem que nem o Google conseguiu te ajudar? Doutor Cabral, é uma passagem tão fácil, tão simples, tão descomplicada... Tão, que você não sabe. Não é que eu não sei, Doutor Cabral. É que eu prefiro ouvir a sua explicação. Me desculpe. Vamos lá, Dani. Me diga, qual é essa passagem? Então, doutor, é a passagem que o menino leva 5 pães e 2 peixes para Jesus. E eu tô um pouco confusa. Eu procurei no Google, procurei em todo lugar e não tá muito claro para mim, sabe? Já sei! É a passagem da multiplicação dos pães e dos peixes, não é? É isso mesmo! Bate aqui! Ah, eu... Ops. Eu conheço essa história. Essa é uma história de Jesus que é muito interessante. É um milagre, um grande milagre que ele fez, multiplicando 5 pães e 2 peixes. Sabe que na Bíblia diz sobre essa história que havia uma multidão de pessoas e que todas foram atendidas por isso? Pois é, eu gosto de decorar as histórias e eu vou até dizer as passagens. Eu sei que as crianças decoram a Bíblia, sabem os livros. A primeira passagem que fala dessa história está em Mateus, no capítulo 14, do versículo 13 ao versículo 21. A segunda está em Marcos, no capítulo 6, do versículo 30 ao versículo 56. E a outra está em João. Está em João também no capítulo 6, só que do versículo 1 ao versículo 14. É muito bom decorar a Bíblia, sabia? Aliás, mas Dani, qual que era a dúvida mesmo? É que na verdade eu não consigo entender o que eu posso colocar em prática dessa palavra na minha vida. A Bel que gosta de coisa prática, assim, né? Eu amo coisa prática! Muito bem, Bel! É isso aí! Mas garotinho, vem aqui que eu quero aproveitar e contar pra vocês dois. Eu sei que vocês estão em treinamento para uma viagem missionária e que falarão do amor de Jesus Cristo para muita gente. Sim. Então, assim, existem várias lições que a gente pode tirar dessa passagem, mas eu quero focar em uma. Qual? A generosidade do menino que abriu mão de tudo que ele tinha, do melhor que ele tinha, entregando aos discípulos para depois Jesus fazer a grande multiplicação.
Imagina o seguinte, só para vocês entenderem tudo isso. Vocês estudam de manhã, certo? Sim. Aí, imagina o seguinte, vocês acordam e não tomaram café. Passaram a noite sem comer, porque a gente dorme e não fica comendo à noite. Aí, beleza, vocês acordam, vão para a escola, estudam amanhã e chega no intervalo. Vocês estão com muita fome. Suponhamos que somente o Fabiano levou o lanche dele pro intervalo. E toda a escola tá sem lanchinho. Fabiano, eu te faço uma pergunta. Você dividiria o seu lanche com todos os amigos da escola? Mas ele come demais, doutor. É, doutor Cabral. É muita gente da escola para dividir só um lanchinho. Pois é. Esse é o ponto que eu quero dizer. Esse garotinho, mesmo sendo um garotinho, ele podia ter pensado assim: ah, que os adultos se preocupem com a alimentação. Ah, eu não vou dividir meu lanche porque eu tô com muita fome. Pelo contrário, o lanche era tudo que ele tinha na hora daquela fome e ele entregou. Jesus fez um milagre incrível e o nome de Deus foi glorificado naquele dia. Então, se não fosse pelo garoto, o povo inteiro teria passado fome, Dr. Cabral? Teria, mas o ponto não é a fome. O ponto é a generosidade. Mesmo sendo um garoto, como eu disse, mesmo sendo um garoto, ele pensou em contribuir para o todo, doando o melhor que ele tinha. Como eu disse, o milagre foi tão incrível, que teve tanta comida que até sobraram 12 cestos cheios de pães. Foi uma fartura, um banquete. Consegue entender? Uau! Agora eu entendi melhor o que vocês estão querendo dizer e eu consigo entender o que a gente está aprendendo aqui no Esquadrão Red Kids. Eu posso amar a Deus, independente da minha idade, e eu posso compartilhar com as pessoas à minha volta. Muito. Viu, doutor Cabral? Eu falei que era fácil e eu sabia disso. Muito bem, viu? Gente, quem quer ver o Steve Jobs recebendo a encomenda dessa semana? Vem pra cá! Olha só! Uau! O rosto deles tá hilário. Eu não imaginava. Poxa, eles gostaram bastante da surpresa. Vejam só que legal. Na semana passada, eles compartilharam o que tinham de melhor com a gente. E dessa vez eu tentei fazer a mesma coisa e eu acho que deu certo. Poxa, eu tô muito feliz. Eu tô tão feliz, aliás, que vocês não acreditam, mas eu até comecei a gostar de maçãs. Não acredito! Pois é. Assim, eu não quero estragar o papo de vocês, mas eu acho que eu preciso ir para casa estudar um pouco sobre a Bíblia. Dani, Fabiano, só um instantinho. Eu queria dizer a última coisa. Entenderam essa lição de generosidade desse garoto? Sim. Pois é. Então agora vocês vão continuar estudando a Bíblia e colocando tudo o que vocês estão aprendendo em prática. Pode deixar. Entenderam? Sim. Entendi. Legal. Então até, doutor Cabral. Mas, antes de tudo, eu tava com uma dúvida aqui na minha cabeça. Pois não. E se eu tiver brinquedos, roupas que eu não uso mais, eu posso dar para pessoas que precisam? Muito bem, Fabiano. Isso mesmo, já querendo colocar em prática o que tá aprendendo. Você é dos meus, viu? Pois é, ele entendeu? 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 Gostei, Fabiano. E agora que você continue assim e não fique perdendo o seu tempo, gastando o seu dia vendo vídeos. Isso eu já aprendi, doutor Cabral. Que bom. Então já que você aprendeu, será que você poderia me ajudar a colocar o vídeo do Steve do Jobs claro. No canal do YouTube para que todos vejam ele emocionado? Eles sim, emocionados? Sim, muito obrigado. Como eles gostam de maçãs. Você vê que atitudes simples podem alegrar as pessoas. É, isso também agrada tanto o coração de Deus, né, doutor Cabral? É verdade. Ah, crianças, e vocês? Viram que história de generosidade? Esse garotinho, ele entregou o melhor. Ele entregou tudo que tinha. Sabia, aliás, que tem crianças que não são generosas. Elas não gostam de doar os brinquedos, não gostam de doar alimentos. E isso não é o que essa história quer ensinar. Esse garotinho entregou o melhor.
Então, quando vocês forem doar, entreguem um melhor, para abençoar as pessoas que precisam e estão necessitando. Ah, aproveitem e depois contem para a gente como é que foi a experiência de vocês fazendo essa história maravilhosa na prática e na vida de vocês. Nossa, como eu amo essa história que a gente ouviu hoje. E você, Fábio, você gosta dessa história? Nossa, eu amo. É incrível como Jesus é poderoso, né? Uhum. Um pouco de alimento, ele transformou naquilo num monte de alimento e deu para um monte de pessoas. Exatamente. E tudo isso foi compartilhado com uma criança. Uhum. Muito legal, né? Muito legal. E a Bíblia diz que naquela época, Jesus ele estava famoso. Onde ele ia, todo mundo queria ir atrás. E ó... Teve um dia que Jesus estava meio triste, porque ele tinha ficado sabendo que um amigão dele tinha morrido. E aí ele foi ter um tempo sozinho. Só que não deu certo não, porque ele estava tão famoso que onde ele ia, todo mundo ia atrás. E aí esse tempo sozinho, ó, não deu certo. Mas quando Jesus viu aquela multidão, ele amou todo mundo e continuou cuidando como ele fazia. E sabe, naquele dia já estava escurecendo, estava ficando tarde. Os discípulos olharam um para a cara do outro e falaram, o que a gente vai fazer com essa multidão? Eles estão morrendo de fome e aqui perto não tem nada para comer. Aí um teve ideia, eu acho que eu vou lá falar com Jesus. Ei, Jesus, é o seguinte, essa galera que está aqui hoje, ó, eles estão com fome e não tem nada para eles comerem. Precisamos mandar ele embora, então manda todo mundo embora. Aí Jesus falou para ele, nada disso, não vai ser desse jeito, eu tenho a solução. Exatamente, foi nesse momento que um menino trouxe tudo o que ele tinha, que eram 5 pães e 2 peixinhos. Entregou para os discípulos que entregaram para Jesus. Aí Jesus pegou aquilo que ele recebeu, ele deu graças, ele orou e repartiu. E todos ali ficaram satisfeitos. E sabe quantas pessoas tinham lá, Marília? Ah, eu sei que tinham muitas pessoas, mas eu não sei quantas pessoas tinham. Muitas mesmo. Só homens eram 5 mil homens, fora as mulheres e as crianças que não contaram. Ou seja, aqueles 5 pães e 2 peixinhos alimentaram mais de 5 mil pessoas? Isso mesmo, e ainda sobrou comida. Gente, quanta gente, quanta comida. E que legal por causa de um menino que dividiu tudo aquilo que ele tinha. E Fábio... Quando a gente compartilha o que a gente mostra para as pessoas Deus, né, na nossa vida. Isso mesmo, Marília. Nós podemos compartilhar tudo que nós temos, sabe? Brinquedo, comida, amizade, carinho, tudo isso. Nossa, que legal. Eu nunca tinha pensado em carinho e amizade. São coisas que a gente pode fazer dentro da nossa casa com a nossa família. Isso mesmo. Tudo que nós temos, nós podemos compartilhar. Nossa, isso é muito legal. Ô, Fábio, vamos orar com isso com as crianças? Vamos sim. Crianças, então, ó, coloque suas mãos assim, abaixe a cabeça e feche os olhos. Vamos orar e vocês repetem comigo, tá bom? Deus. Deus. Muito obrigado. Muito obrigado. Pelo exemplo do menino. Pelo exemplo do menino. Que deu o pão e o peixe. Que deu o pão e deu o peixe. E compartilhou com todas as pessoas. E compartilhou com todas as pessoas. Me ajude. Me ajude. A compartilhar. A compartilhar. Tudo que eu tenho. Tudo que eu tenho. Com os outros. Com os outros. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Nossa, então hoje a gente está vendo que não importa a nossa idade, nós podemos compartilhar aquilo que nós temos. Que incrível! Então agora eu quero chamar a Marina logo, porque eu sei que eu vou acertar todas as perguntas dela. Eu também. Quem chama ela? Eu vou chamar. Então vai. Marina. Ela aí. E aí, galerinha, vocês estão preparados? Então dê um grito bem forte. Uou, então calma aí que eu vou dar o play aqui. E aí, galerinha do Esquadrão, tudo bem? Me digam uma coisa, estão ou não estão incríveis essas histórias que a gente tem aprendido aqui? E a história de hoje, então? Imagina você, uma criança, poder ver Jesus. Ai, gente, que cabeça minha. Eu já tava quase contando a resposta da pergunta que eu ia fazer pra vocês. Ai, calma, respira, concentra. Vamos para a nossa verificação. Vocês estão prontos? Então vamos lá. E a nossa primeira pergunta é... O que foi de tão incrível que o garoto viu Jesus realizar? Alternativa número 1. Ele viu Jesus realizar um grande milagre? Alternativa número 2. Ele viu Jesus dançar?
Ou alternativa número 3, ele viu Jesus dormir. Vocês estão lembrando da história? Isso mesmo, alternativa número 1, ele viu Jesus realizar um grande milagre. Jesus multiplicou 5 pães e 2 peixinhos para uma grande multidão poder se alimentar. Ai, que demais, né? Falando em comida, me deu um pouco de fome aqui. E isso me fez me lembrar da nossa brincadeira. Vocês estão prontos para uma brincadeira muito divertida? Bom, então o nosso desafio é o seguinte. Eu vou pedir para vocês pegarem aí na casa de vocês alguns itens e trazerem aqui na frente da televisão, tá bom? E o primeiro item que eu vou pedir para vocês pegarem é uma comida bem gostosa que vocês iriam dividir com os amigos de vocês. Calma, calma, calma. Eu não falei já ainda. Espera aí. 1, 2, 3 e já. Corre lá. Gente, lembra que não pode mexer em fogão. Não vai abrir a geladeira sem seu pai deixar, hein? Ó, já tem gente voltando com a comida. Tem pão, biscoito, bolacha. Que delícia. Pipoca, boa ideia pra dividir com os amigos. Isso tá me dando muita fome. Muito bem, quem não voltou, volta com a comida. Isso mesmo. Gente, quanta coisa gostosa, isso só me deixou com mais fome. Bom, mas vamos deixar a comida para depois, tá bom? Põe a comidinha do lado aí na mesa e agora eu vou pedir para vocês pegarem um brinquedo que vocês dividiriam com os amigos. Espera. 1, 2, 3 e já, corre lá! Gente, tô vendo que tem gente que nem precisa ir muito longe. Olha quanto brinquedo jogado nessa sala. Menino, quanto carrinho você tem? Olá, as bonecas e os ursos assistindo o Red Kids. Oi! Tem gente trazendo massinha. Boa ideia, massinha. Isso! Deu 20 segundos. Volta todo mundo. Deixa eu ver. Dominó. Que boa ideia pra brincar com os amigos. Muito legal. Ah, e você que trouxe a massinha? Deixa a massinha aí do lado que vocês vão ver que o Steve e o Jobs vão fazer uma experiência com massinha, tá bom? Vamos lá. Ah, e agora está na hora do nosso versículo. Vocês estão decorando o versículo direitinho aí em casa? Bom, eu vou ler para vocês aí e vocês repetem comigo, tá bom? Deixa eu ler primeiro para vocês aqui. Não deixe que ninguém o menospreze porque você é jovem. Seja um exemplo para todos os fiéis. Nas palavras, na conduta, no amor, na fé e na pureza. Muito bem, tô vendo que decoraram, hein? Vocês realmente estão se tornando crianças incríveis. Bom, mas o desafio com o versículo de hoje é o seguinte. Algumas palavras aqui vão desaparecer e vão, ó, ali pra cima. E elas vão ficar embaralhadas. E eu quero ver se vocês conseguem colocar elas nos lugares certos. Vamos lá? Vou dar pra vocês 20 segundinhos, tá bom? Valendo! Olha, para quem sabe o versículo tá fácil. Muito bem, vocês estão colocando no lugar certo. Conseguiram? Deixa eu ler, vamos ver se tá certinho. Não deixe que ninguém o menospreze porque você é jovem. Seja um exemplo para todos os fiéis. Nas palavras, na conduta, no amor, na fé e na pureza. 1 Timóteo 4,12. Parabéns, vocês estão se saindo excelentes. Deixa eu ver aqui. Bom, a gente não tem nem mais brincadeira, nem mais verificações por hoje. Então é só. Mas não fica desanimado não, tá? Porque agora chegou a hora de dançar. Levanta do sofá, arrasta as cadeiras e vamos lá. Até semana que vem. Tchau, tchau. Essa é uma dança da paz. É do coração. Todo mundo vai curtir, é muito fácil. Terra, dedo, mão. Terra, dedo, terra. Perna, dedo, mão, perna, dedo, perna, mão.
Uau, como eu gosto de cantar aqui no Red Kids, porque a gente aprende sobre Deus e a gente se diverte demais. Exatamente, por isso que música é uma ótima ferramenta, porque a gente se diverte e aprende, é muito legal. Isso mesmo. Fábio, falando em diversão, chegou aquela hora. Eu sou o Steve. E eu sou o Jobs. E juntos nós somos... O Steve e o Jobs. Não tem quem não ame essa parte deles, é, não é verdade? É verdade. Eu amo quando eles falam isso e adoro ficar imitando eles também. Então, ó, eu vou chamar eles, tá Por bom? Por favor, chama aí. Que legal! Crianças, se vocês estão preparadas, façam uma careta bem engraçada. Uau! Ô, Fábio, olha aqui! Estão todos preparados, então vamos juntos? Sim! Um, dois, três e... Jobs! Steve! Quer matar do coração? O que você está fazendo? Você já está pronto para o nosso dia de hoje? Estava preparando tudo aqui na nossa bancada. Então tudo bem. E eu trouxe um material que estava faltando para a nossa experiência de hoje. Uau, que material mais lindo, mas o que é isso? Já vou explicar, Jobs, mas okay. Antes... E aí, galera de casa, tudo bem com vocês? Eu sou o Steve. E eu sou o Jobs. E nós somos o Steve Jobs. E nós fazemos parte do quadro Experiências Malucas do Esquadrão Red Kids. E, Jobs, eu tô morrendo de fome, Jobs. Eu também, Steve. Semana passada nós comemos um lanche maravilhoso, mas eu confesso que eu senti falta das maçãs. É verdade. Mas tudo bem, nós temos coisas mais importantes pra hoje. Vamos lá. Jobs, os materiais que eu pedi, você trouxe? É pra já. Então, quero ver. Nossa experiência de hoje está incrível e eu tô muito ansioso. O que nós temos para hoje? Nós temos um detergente que você tem em casa e você pode ajudar a sua mãe a lavar louça também. Excelente! Aquele que limpa toda a louça e tira gordura. Nós temos aqui um corante soft gel. Esse aqui é concentrado e é de violeta. Corante de alimentos. Temos um funil. Funil? É fácil de achar funil? Muito fácil. Então tá bom. Nós temos aqui vinagre, que é colocado também na salada. Saladinha temperada. E nós temos bicarbonato de sódio. Uau. Isso aqui, a sua mãe sabe onde encontrar. Hoje nós estamos demais com nossa experiência. E uma garrafa transparente pra gente mostrar como será essa experiência tão maluca. Uma super garrafinha. Isso. E também nós trouxemos o material que faltava, que é o nosso vulcão super cromático. Uau, Steve! E é feito de quem mesmo? Ele é feito de massinha de modelar. Muito bem, fácil também, né? Toda criança tem uma massinha de modelar em casa. E com uma garrafa também, como a gente acabou de mostrar aqui. Então, aí na sua casa, você prepare todos esses materiais, porque agora nós vamos mostrar pra você como tudo isso vai funcionar, Jobs. Mas antes, Steve... Sirene! Nós precisamos, então, avisar que você precisa fazer todas as experiências sob a supervisão dos seus pais ou responsáveis. Muito bem, muita segurança nesse momento. Não faça nenhuma experiência maluca sem os seus pais presentes. Exatamente, porque nós já estamos aqui todos seguros com os nossos equipamentos, então, por isso, nós podemos começar. Primeiro passo da nossa experiência de hoje... vamos pegar os nossos materiais aqui e eu vou chamar a nossa super câmera macro pra gente então mostrar de pertinho o que, que vai acontecer. Aqui vamos pegar a garrafa e nós vamos colocar detergente, um titite. Muito bem. Um pouquinho de detergente. Está ótimo. Bom assim? Excelente. Okay. E, depois... e agora nós vamos colocar o vinagre. Jobs, com todo cuidado. Se preocupa. Opa. Mas eu Podemos posso usar o funil, Jobs? Eu por devo favor. Usar o funil. Pra não... Não sujar. E... Exatamente. Aqui é possível ver quando o vinagre e o detergente se misturam. Ai, sempre pinga na minha mão. Tudo bem. E agora vamos colocar o corante. Corante. Pode tirar o funil agora. Ótimo! Esse corante vai dar uma cor super especial para nossa experiência. Excelente! E agora, com todo cuidado, voltamos o funil para colocar o bicarbonato de sódio. Tá ótimo! Excelente, Jobs! O que acontece, Steve? O que você está mostrando é o que vai acontecer aqui dentro deste vulcão, é isso? Na garrafinha que está aqui? Exatamente! Como nós sabemos, um vulcão
naturalmente solta algumas lavas de vez em quando. E o que vai acontecer aqui dentro hoje dessa garrafa vai acontecer dentro do nosso vulcão. A lava vai crescer e vai sair do nosso super vulcão. Então você só precisa colocar os materiais dentro da garrafa e aguardar. Alguns minutos e então vai explodir isso dentro do vulcão, é isso? Exatamente. Muito bem, Steve. E agora ela vai crescendo. Você tampa também um pouquinho para... Eu tampei aqui com a minha mão e a pressão já fica incrivelmente forte. Eu vou soltar e escute o barulho aí na sua casa. Steve, deu certo! A nossa lava funcionou. Excelente. Então, agora nós podemos aplicar para o nosso vulcão. Muito bem. Vamos lá. Vamos lá. Repetindo tudo, então. Primeiro de tudo, detergente. Detergente, vamos lá. Opa, eu posso colocar direto? Sem funil, o detergente pode ser direto. Jobs, okay. Você é todo atrapalhado mesmo, hein? Ah, eu sou o Steve. Tudo já bem. Já fiz muita sujeira aqui. Por isso que é importante a supervisão de alguém responsável. Isso, não faça nada sem alguém responsável. Excelente, agora você coloca o vinagre. Vinagre. Pode colocar bastante vinagre, porque quanto mais vinagre você colocar, mais fica temperada. Lava vai crescer. A lava. Isso aí. Agora você coloca o nosso corante. Não precisa do funil. Corante. Corante. E pode caprichar no corante, porque ele vai ficar com uma cor muito linda. E agora, por último, nós colocamos um pouco de bicarbonato de sódio. Se é uma coisa que eu gosto, é de bicarbonato de sódio. Sempre tem algo muito especial nele. Pode colocar um pouquinho mais. Mais. Excelente. Tem que dar uma mexidinha. Não precisa. Agora, não precisa. É só aguardar e ver a mágica acontecer. Jobs, sim, está acontecendo algo incrível. Segura. A nossa lava está saindo do vulcão. Uau, Steve! Olha só que impressionante! O nosso vulcão entrou em erupção! Isso é maravilhoso, Steve! Funciona e é muito funcionou. Fácil! Funcionou! A nossa experiência de hoje funciona! E você pode fazer aí na sua casa com toda a segurança. Você pode usar várias cores diferentes na sua lava. E a minha mão ficou cheia de lava. É muito divertido, Steve! Mas não tem problema, porque depois é só lavar. Isso. Lavar a lava. Excelente, olha só que impressionante. Muito bem, quando você assiste a lava sair do vulcão, faça essa experiência em casa, mande pra gente. Nós queremos saber se você está conseguindo fazer todas essas experiências malucas na sua casa. E queremos ver, quanto mais, melhor. Olha isso. Uau. É isso, Jobs. A nossa experiência de hoje funcionou. Eu confesso que eu ainda estou morrendo de fome. E eu estou muito feliz que deu certo. É verdade. Também fiquei feliz. Jobs? Steve? Você ouviu o som da nossa campainha? Por acaso está esperando alguma coisa? Não estava esperando nada, mas vai atender. Eu vou lá. E veja o que é pra gente. O que será? O que deve ser? Jobs? O chegou um presente! Um presente? Deixa eu tirar logo isso aqui. Jobs, que impressionante! Nós ganhamos um presente do... Doutor Cabral, Jobs! Olha só, para Steve e Jobs! Que fofinho esse eu Dr. Cabral! Eu fiquei muito feliz! Muito obrigado, Dr. Cabral! Mas... Nós te amamos! Vamos ver o que tem aqui. Jobs, eu não acredito! Suco de maçã, Steve! Maçãs! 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 Nós temos! Bom,
bolo de maçã. Ai, eu adoro. Eu adoro bolo de maçã, Jobs. Eu também quero um pedaço. E nós temos maçãs. Muitas maçãs. Que delícia, Steve. Que fome. Que pega, delícia. Steve. Eu acho que agora a gente já pode deixar o pessoal em paz e comer nossas maçãs tranquilos. Tchau. Até a próxima, pessoal. Nossa, que legal que eles fizeram. Nossa, foi incrível, amei. Muito divertido. E Fábio, você sabe o que, que tem agora? Eu sei, Marília. Agora é a hora de a gente aprender um pouco mais sobre Deus e se divertir. Ou seja, está na hora da música. Opa, peraí. Música. Achei aqui, ó. Vamos lá. Que divertido. Crianças, bora lá? Um, dois, três e... Marília, terça-feira, né? Isso, já ativou aí no seu despertador? Eu já. Terça-feira é o dia em que eu vou pegar minha devocional lá nas redes sociais e vou fazer junto com a minha família. Eu também. E vocês, crianças, vocês também vão fazer isso? Ó, é muito importante para você fixar tudo aquilo que você aprendeu. Lá na nossa devocional tem tudo o que você precisa. Não esquece de avisar o papai e a mamãe. É isso aí. Mas agora a gente tem que dar tchau. Mas já, Marília, mas nós não podemos esquecer que... Não importa a nossa idade, nós podemos... Compartilhar! É isso aí, pessoal. Até semana que vem. Tchau, galerinha. Até semana que vem.